dia, meu irmão. Bom dia. Bom dia, meu nome é Jean, tenho 28 anos, estou no sinal há 10 anos já. Eu levo um pouco de cada dia para casa. O dia está aqui, o dia que é mandar. Olá pessoal, meu nome é Thiago, sou YouTube. A gente trabalha aqui há 10 anos no sinal, a gente mostramos arte, como vocês viram agora, arte de rua. A gente incentiva as pessoas também a não usar droga. Arte salva, pessoal. Vocês sabem como é, né? Trabalhamos 10 anos, fazemos festa infantil, fazemos pegadinha, tem um canal no YouTube. Se vocês quiserem dar uma olhada lá, é Thiago Guilhermino. Se vocês gostou aí do vídeo, parabéns. Obrigado pela força aí, pessoal.